Vamos agora falar do drama de uma família de Nossa Senhora do Socorro. O pai e a mãe do pequeno Victor, de 5 anos, estão aflitos e desesperados porque não encontram nas unidades de saúde do município uma medicação que o filho precisa tomar. O garoto foi diagnosticado com autismo e hiperatividade e necessita de medicação para conseguir ter uma rotina tranquila. A repórter Sara Medeiros conversou com a família, entendeu todos os problemas e traz os detalhes aqui para gente do Balanço Geral amanhã. A reclamação hoje vem de uma família moradora aqui do município de Nossa Senhora do Socorro. O problema eles enfrentam há cerca de um ano, quando o filho de apenas 5 anos de idade foi diagnosticado com autismo, hiperatividade. E desde então. Essa família acumula que receitas que são passadas pelo psiquiatra para que essa criança tome os remédios que são necessários para que ele fique calmo para o tratamento é, do problema que ele tem. E eles não conseguem ter acesso à medicação através da Secretaria de Saúde do município. Quando vocês procuram, seu Anselmo, o que é que falam? Eles falam que vai chegar que está chegando, porque mudou de representante, e tudinho. Aí sempre a gente vai indo lá, tudinho, aí diz, moça, tem esse remédio? Ela diz, não, tá esperando chegar, não chegou ainda não, tudinho. Aí é uma vergonha para o um município, socorro. E vocês não têm condições de arcar com essa documentação? São pelo menos três remédios que ele precisa tomar. Tem, né? É meio difícil a situação. Ele se emociona porque realmente é uma situação difícil, né? Eles moram numa casa alugada. Aqui onde nós estamos é uma casa de parente, não é nem a casa é que eles residem, porque é tão simples que não dava nem para a gente gravar lá. Então, eles vão aqui para um lugar que tem mais espaço, né, dona Rosilene? Vocês não têm como marcar com a compra desses medicamentos para o Vitor? É, a gente não tem condições de comprar essa medicação dele, que é a gente não sabe o preço. Mas a médica esquece a outra, é bem carinha. A gente não tem condições, a gente vai no posto. Já tem um ano aí, tá aqui a data, um ano da medicação dele, a gente não consegue. Aqui nesse atestado médico que eu tenho em mãos, é, fala que o Vitor é portador de autismo, hiperatividade, entre outros problemas, né, mãezinha? É. E várias medicações aqui estão apontadas pelo médico que ele precisa tomar, pelo menos três. Essas receitas aqui são várias. Quais são esses medicamentos? Nelzin, é, Neloptil e Clobazan. Que ele precisa tomar essa medicação, mas que o que está em falta são esses dois aqui. Quais são? o Nelzinho e o Nelopetio que já tem um ano que a gente não consegue pegar essas medicação. E o que é que falam lá no posto? Quando a gente chega eles dizem vem a tal dia a gente vai aí, não chegou ainda não vem na próxima semana aí meu esposo vai e não tem a medicação. Pois é então fica o apelo aqui dessa família que necessita dessa medicação para o filho de apenas 5 anos que tem autismo e há cerca de um ano procura pela medicação no posto de saúde aqui do município de Nossa Senhora do Socorro e a resposta que eles obtêm é sempre negativa. Não tem, volte depois. E como é que fica essa criança que precisa tomar essa medicação? Do município de Nossa Senhora do Socorro, Sara Medeiros. Mais um problema de saúde, desta vez com a rede municipal de saúde, lá de Nossa Senhora do Socorro, uma família que não tem condições, a gente mostrou, ah, que realmente passa necessidades e precisa da medicação para o filho. Não consegue ter exames e exames, e aí o filho fica é, na espera dessa medicação que não chega. A gente aguarda também a resposta da assessoria de comunicação de Nossa Senhora do Socorro. Para a gente dar uma resposta, não para gente, não para você de casa, não só para você de casa, mas principalmente para essa família, para esse pai, para essa mãe e para a criança né, que necessita do medicamento.